gente linda tem aqui hoje. Mais uma vez, nós estamos aqui no restaurante Feijão de Corda, original do Ipiranga, onde gravamos mensalmente o nosso programa. Eu quero agradecer a todos vocês que mais uma vez vieram prestigiar. Hoje o programa é totalmente especial. Especial porque mais uma vez eu consigo comemorar meu aniversário junto de todos vocês. Essa energia, você também faz aniversário? Que linda! Essa energia é maravilhosa e é isso que faz com que a gente se fortaleça cada vez mais. Eu quero agradecer a direção da casa, agradecer a todos vocês que hoje estão presentes aqui com a gente. E nós vamos começar, porque hoje tem muita novidade. Primeiro, vocês viram, gostaram do palco? Vocês viram as guloseimas que tem aqui? Gente, eu estou apaixonada. Porque, olha, alguém já mexeu num docinho aqui. Depois vai me contar quem foi, viu? Foi você que mexeu no docinho? Esses não podem mexer. Gente, esse trabalho é maravilhoso. Eu estou aqui hoje com a Fanny e com a Pandeló. A Fanny é que fez toda a estrutura da decoração do palco. E a Pandeló, levanta um pouquinho, minha flor. Ela é que faz esses doces maravilhosos, gente. Vamos aplaudir, que hoje vocês vão experimentar os doces mais maravilhosos que vocês comeram na vida de vocês. Vocês olharam para isso aqui? Ninguém é diabético hoje, né? Hoje não, hoje é dia de comer bolo, de comemorar. Então hoje a gente vai comemorar a vida. Vamos começar o nosso programa? É a primeira vez que essa dupla vem ao nosso programa. E eu recebo com muito carinho. E eles têm um trabalho assim maravilhoso. E nós vamos, durante a apresentação, falar sobre esse trabalho. Vamos receber Rubens e Juan. Vamos lá. Oi. Evento aqui no Facebook, sei que vai bombar. Confirme a sua presença, não vale talvez, queremos você lá. Compartilhe com sua galera, gente bonita não pode faltar. A balada vai ser de primeira, no sabadão nós vamos se encontrar. Pra birita, na beira da piscina, pra agarrar na cintura da menina. Pra dançar tem sanfone e violão, e Rubens e Juan é 100% animação. Pra virita é na beira da piscina, pra agarrar é na cintura da menina. Pra dançar é sanfone e violão, e Rubens e Juan é 100% animação. Tererê. Eu postei um vídeo, em menos de 3 dias estava estourado. E num evento que eu criei, já tinha mais de 1000 amigos confirmados. O grande dia está chegando, queremos todo mundo lá. Obrigado aos amigos do Face, no sabadão nós vamos se encontrar. Da birita, na beira da piscina, pra agarrar a cintura da menina. Pra dançar tem sanfone e violão, e Rubens e Juan que é 100% animação. Pra birita é na beira da piscina, pra agarrar é na cintura da menina. Pra dançar é sanfone e violão, e Rubens e Juan que é 100% animação. Eu postei um vídeo, em menos de 3 dias estava estourado.
E num evento que eu criei, já tinha mais de 1000 amigos confirmados. O grande dia está chegando, queremos todo mundo lá. Obrigado aos amigos do Face. No sabadão nós vamos se encontrar pra birita na beira da piscina, pra agarrar na cintura da menina, pra dançar tem sanfone e violão, e Rubens e Juan que é 100% animação. Pra birita é na beira da piscina, pra agarrar é na cintura da menina, pra dançar tem sanfone e violão, e Rubens e Juan que é 100% animação. Pra birita é na beira da piscina, pra agarrar é na cintura da menina, pra dançar tem sanfone e violão, e Rubens e Juan que é 100% animação. Pra birita é na beira da piscina, pra agarrar é na cintura da menina. A festa é boa e continua amanhã. Coloque o hashtag e procure no Instagram. Bonito. Nossa, quanta gente bonita nesse palco. Tudo bem, Cidinha? Tudo bem, amor. É um prazer receber vocês pela primeira vez em nosso programa. Vamos apresentar os músicos? Esse aqui no violão é meu irmãozinho, nosso irmãozinho, Ronaldo. Não precisava dizer, viu? As pessoas costumam falar que a gente é igual ovo. Tudo igual. Tudo na bandeja, tudo igualzinho. Meu irmão e a sanfona. Um dos melhores sanfoneiros do Brasil, o Tarcísio Júnior. Sim, com certeza.